Bom dia, Manaus. Bom dia, Amazonas. Mais uma vez, estamos aqui para apresentar o programa Panorama Jurídico, que vai ao ar todos os sábados, nesse mesmo horário, às 9h30 da manhã. Desde já, agradeço a audiência de todos os municípios que compõem a nossa Band Amazonas. Ligue e participe. Os nossos telefones estão à sua disposição. Participe também pelas redes sociais, pelo WhatsApp, Facebook e Twitter. Hoje nós temos a honra de apresentar e termos a participação da Desembargadora Federal do Trabalho, Maria das Graças Alecrim Marinho. Ela é desembargadora da 11ª Região, que abrange o estado do Amazonas e Roraima. É muita responsabilidade, não é verdade? Então, nós temos também hoje a participação da Juíza Federal do Trabalho, doutora Edna Maria Fernandes Barbosa. Ela é coordenadora do Núcleo de Apoio de Execução e de Cooperação Judiciária. Bom dia, desembargadora. Bom dia. Bom dia, doutora Edna. Então, hoje, qual seria o nosso assunto, então, que as senhoras trouxeram? Nós estamos organizando em âmbito regional a Semana Nacional de Conciliação em Precatórios. É a segunda Semana Nacional de Conciliação em Precatórios que nós vamos realizar em Manaus. E estou agora de 25 a 29 deste mês. E de 13 a 17 de junho, a Semana Nacional de Conciliação. É um programa dirigido pelo Conselho Nacional da Justiça do Trabalho. Então, visa a conciliação em todos os processos da fase de conhecimento. Agora, nós estamos aqui só na fase de precatórios, esta primeira semana. Ótimo, muito bom. Doutora desembargadora, o que vem a ser um precatório? Porque muitas vezes as pessoas nem sabem o que é um precatório. Pois é. Então, a Justiça do Trabalho, o que ela visa? A solução de conflitos entre empregados e empregadores. Então, ela tem conflitos na área privada, entre patrão e empregado, e tem conflitos na área pública, entre instituições públicas e servidores públicos, né? Esses conflitos entre instituições públicas e servidores públicos, o processo corre normalmente, como em qualquer outra relação de trabalho, e transitou em julgado este julgamento, este processo transitou em julgado, não cabe mais nenhum recurso, então este processo é transformado num precatório, onde, através deste precatório, aquele servidor público passa a integrar uma lista e aí essa lista é uma fila onde o poder público vai pagar os seus servidores por ordem cronológica de entrada no precatório. O precatório, ele para entrar no orçamento do ente público, ele tem que, até o dia 1º de julho de um ano, ele deverá estar requisitado esse documento para que ele entre no orçamento do ano seguinte, para que a instituição pública integre ao pagamento do orçamento do ano seguinte. Perfeito, muito bom. Doutora Edna, o que são as requisições de pequenos valores nos precatórios? A requisição de pequeno valor também é um débito, um pagamento que o ente público da administração pública direta ou indireta deve pagar, né? Só que, diferente do precatório, o que se deve levar em conta é o valor dessa condenação. Então, para uma condenação a ser paga pelo ente público quando este ente for a União Federal, o limite para a requisição de pequeno valor é que seja até 60 salários mínimos. Em se tratando do Estado, o limite
desse débito é até 40 salários mínimos e o município 30 salários mínimos. E uma outra diferença também com relação às requisições de pequeno valor é o prazo para pagamento desse débito. São até 60 dias, né? O ente público ele é intimado através de um ofício para pagar, depositar esse valor em 60 dias sob pena de bloqueio direto na sua conta corrente. Ótimo. Então, significa que se o ente público fizer um descaso com a justiça quando solicitar o representante para um acordo, se ele não quiser fazer esse acordo, se ele achar que isso aí é uma brincadeira, ele pode ter as contas do município bloqueadas por conta disso? Sim, com certeza. O tribunal da 11ª Região, através da nova administração, tem tentado evitar essa medida mais drástica, porém legal. Né? Uma vez ultrapassado o prazo para pagamento, o ente já está em mora. Portanto, a qualquer momento pode sofrer um bloqueio em suas contas. Mas a atual administração prefere chamar o município ou o ente público, seja uma autarquia, fundação, o próprio governo do estado, para dialogar, para tentar conciliar e assim evitar o bloqueio. Então, é quando entra a questão da nossa conciliação, nosso programa de conciliação nos precatórios. Ótimo, porque o bloqueio é uma medida muito drástica, né? De repente, o município tem a folha de pagamentos, fornecedores, e vai aquele bloqueio e leva o dinheiro todo. O que se tenta é evitar exatamente isso, isso, né, esse choque. Isso é muito importante. Embora seja legal, né, o bloqueio, mas o administrador tem que ver também, né, a questão do administrador do município, né, do ente público, porque com certeza vai trazer algum prejuízo. Principalmente a folha de pagamento, como foi ventilada, a questão da saúde também afeta tudo. É verdade. Como ocorre a inclusão de um débito na lista de precatórios? Eu mais ou menos já dei um panorama a esse respeito. Em transitando em julgado o processo, quando não cabe mais nenhum tipo de recurso, então o juiz da vara expede um documento requisitando esse pagamento, né, o titular da vara. Então, o presidente do tribunal oficia ao ente público solicitando e determinando que ele inclua no orçamento do próximo ano aquelas requisições de pagamento. Ótimo, perfeito. Doutora Edna, o que ocorre quando o valor é liberado? A quem é pago? De que forma? Como é que procede essa tramitação? Quando o ente público libera o pagamento, esse pagamento é depositado em uma conta pré-determinada pelo tribunal, uma conta judicial, e o tribunal, ao receber este pagamento, o transfere para uma conta judicial destinada à vara do trabalho de origem do processo. Então, chegando este valor na vara, o juiz da execução, o juiz da vara, notifica o advogado, o patrono ou o próprio exequente, se ele não tiver advogado constituído, para comparecer na Secretaria da Vara e receber o alvará. Portanto, ali tem-se como encerrado, né, o processo, que voltou para o local onde começou, que é a vara do trabalho de origem. Ótimo. Aí já se torna uma coisa simplificada, como os outros processos. Sim, como os demais, né, processos. Perfeito. Doutora presidente, desembargadora, doutora Edna, sei que a senhora está na coordenação e eu não sei se seria mais interessante a senhora falar ou a desembargadora. Como o juiz adicionado, o trabalhador, né, pode acompanhar a tramitação do seu precatório? Tem duas formas para que ele acompanhe. Uma é aquele acesso comum que todos nós conhecemos, indiretamente a sessão de precatórios. Temos toda uma equipe de servidores preparadas para atender o jurisdicionado, o advogado e prestar as informações que estiverem necessárias. E a outra forma é acessar o portal do TRT. O TRT11, nós temos um portal na sua página principal, numa caixinha, logo na página
se encontra sociedade, é só o interessado clicar em sociedade, a partir daí abre uma outra caixinha, onde listando uma série de opções, na penúltima opção tem consulta de precatórios. Clica mais uma vez em consulta de precatórios, que abre mais uma caixa onde aparecem três opções: consulta por processo, consulta por precatório ou consulta por ordem cronológica. E aí o interessado escolhe essa opção e vai ter ali a sua informação. Ótimo, muito bem bolado isso aí, porque no site, eu vou até pedir para a produção colocar o site do TRT aqui na tela das pessoas, para que elas possam, se tiver algum precatório para receber, consultar. Sim, trt11.jus.br, é isso? trt11.jus.br. Quais são os entes públicos que serão agraciados com a certidão negativa de precatórios? Pode ser? Eu posso responder. Todos os entes, quando fizemos a primeira semana regional de conciliação em precatório, nós chamamos todos os entes públicos para uma audiência de conciliação. E todos compareceram. E todos que estavam com seus precatórios atrasados resolveram quitá-los ou fazer um acordo para pagar esses precatórios. Então, nós estamos com todos os precatórios do estado do Amazonas e Roraima atualizados, com raríssimas exceções, que a doutora Edna pode, até se quiser, complementar para dizer quais são as exceções. Quase todos os municípios, estados, que são dois estados, fundações, autarquias, etc. Todos compareceram, as audiências de conciliação fizeram as suas conciliações ou quitaram seus débitos. Então, todos esses entes públicos que quitaram o seu débito até 31 de dezembro de 2015 serão agraciados com esse selo, essa certidão de negativa de precatórios. Ótimo. Tá. Eu gostaria de falar um pouco sobre a certidão negativa. Eu gostaria que a senhora esclarecesse, porque a senhora tem mais aí na bagagem. Não, só complementando o que a desembargadora Maria da doutora Graça falou, é que esse é um certificado. Em si, o programa de conciliação é pioneiro, né? Não temos essa semana regional instituída em nenhum tribunal trabalhista. Não se dá enfoque só ao precatório, uma semana toda voltada para precatórios. Isso é uma criação nossa, do TRT11, que tem dado certo, portanto, este ano se repete. E a certidão negativa de precatório é mais um aliado desse programa, porque decorre do programa de conciliação. Uma vez o ente público quitando o seu débito referente ao exercício anterior, ele está apto a receber esse certificado no ano seguinte. É uma forma de agraciar o ente público. Excelência, deixa eu só interromper. Eu lhe pergunto, essa certidão para o ente público, ela tem alguma utilidade na prática para esse órgão público? Sim, na verdade, como eu havia falado, uma satisfação a dar para a sociedade de que ele é um bom pagador, né? A questão é essa, a transparência com que deve se pautar o administrador público, né? Então, se ele tem débitos, se não tem, a sociedade precisa saber, ao mesmo tempo que precisa ser parabenizado. Ótimo. Né? Então, essa é a iniciativa. Então, esta semana, a Regional de Conciliação dos Precatórios vai ser encerrada no dia 29 com a entrega desses certificados aos esses entes da jurisdição ao qual o tribunal congrega, que é a Amazonas e Roraima. Ótimo, muito legal. Doutoras, estão aqui uma desembargadora presidente do tribunal e a juíza coordenadora, né? Mas esse assunto é sobre o manual dos precatórios. Vai ser lançado ainda? Vai ser lançado, e eu preferia que a doutora Edna explicasse bem essa questão, porque isso foi uma criação dela. Ela que chegou para mim, parabéns. Eu gostaria de lançar um manual de precatório, doutora. Que bom. Digo, tem todo o meu apoio, doutora, pode prosseguir. E como é uma iniciativa dela,
Eu gostaria que ela falasse. Doutora Edna, por favor. Na verdade, o manual de precatórios, a ideia surgiu em razão da dificuldade que servidores e jurisdicionados, advogados, demonstraram quanto ao processamento em si do precatório. Qual seria o passo a passo, né? Então, veio a ideia de fazermos um manual simples, não é uma obra acadêmica, utiliza uma linguagem acessível a todos, traz organograma, as normas legais aplicáveis, modelos, modelo de ofício requisitório, que é o caso no momento em que a vara expede o ofício para a presidência, então já está ali o modelinho. Que maravilha, estamos padronizando e está acessível a qualquer interessado. Quem quiser ver como funciona um precatório, vai acessar, vai estar na página do tribunal, bem em destaque, é só clicar e ali vai ter página, porque não vamos ter esse manual físico, né, em papel, só virtual. Só, né? Virtual. Então vai estar ali ao alcance de todos. Realidade, está em todo tudo lugar. É virtual mesmo. É verdade. Bom, nós faremos agora uma pequena pausa para o intervalo e retornaremos com mais esclarecimentos. Não saia daí. Volto já. Sensacional, Brasil! O Brasil é medalha de ouro! Mais um show brasileiro! Estamos de volta com o programa Panorama Jurídico. Agora, para continuar com a entrevista, temos a Desembargadora Federal do Trabalho, Maria das Graças Alecrim, Marinha, e a Juíza Federal do Trabalho, Edna Maria Fernandes Barbosa. Doutoras, voltando aqui o nosso papo, eu não sei a quem vou me dirigir a minha pergunta atual, mas poderia explicar o que é o precatório eletrônico? O precatório eletrônico, ele não difere em nada do precatório físico. Só que, o que acontece com o processo judicial eletrônico? Todos os processos da área trabalhista eram físicos. E foram, então, digitalizados e transformados em processos eletrônicos, né? O mesmo acontece e vai acontecer com o precatório. Quando foi lançado o programa PJE, esse programa ainda não foi previsto para o precatório. E aqui nós estamos sendo o pioneiro, o tribunal pioneiro em digitalizar esses precatórios. Criamos um programa chamado EPREC. Então, esse programa, comandado pela juíza Márcia Nunes da Silva Bessa, que ela que, comanda o PJE na Justiça do Trabalho, aqui na minha gestão. Então, esses precatórios, nós temos hoje 1.100 processos físicos em precatório, que serão todos digitalizados e passarão, então, a ser eletrônicos. Ah, e a partir do momento que eles se tornam eletrônicos, o advogado, o juiz, os interessados podem acessar esses precatórios de qualquer lugar do mundo onde estiverem. Quero ver o precatório, quero ver em que ordem está o meu crédito, acesso o portal do tribunal e lá ele tem todas as informações relativas ao processo dele. Perfeito. Vai poder, inclusive, peticionar, né? Agora vai poder peticionar eletronicamente, a exemplo do processo eletrônico da fase de conhecimento, recursal. Então, vamos também agora unificar o processo eletrônico. Isso vai ser excelente. E nós fomos o primeiro tribunal a transformar. Né? Sim, com certeza. Isso é muito legal. Isso é muito bom. Doutora Edna, vou dirigir a pergunta à senhora. Ainda na temática da conciliação, para quando está prevista a Semana Nacional da Conciliação? Sim. A Semana Nacional de Conciliação, ela acontece anualmente.
é um programa instituído pelo CSJT, o Conselho Superior da Justiça do Trabalho, e este ano acontecerá no período de 13 a 17 de junho. Para a execução desse programa, o CSJT instituiu uma Comissão Nacional de Promoção à Conciliação, essa comissão vem sendo coordenada pelo ministro vice-presidente do CSJT, Emanuel Pereira, e compõe essa comissão uma ministra, a ministra Maria Helena Malman, e 5 magistrados representando as 5 regiões geoeconômicas do país. O TRT da 11ª região representa a região norte, onde eu fui designada para coordenar todos os trabalhos de conciliação. Então, vamos, durante essa semana, onde a conciliação ocorrerá em toda a região, Amazonas e Roraima, nas capitais Manaus e Boa Vista, essas audiências ocorrerão nos fóruns trabalhistas, o Fórum Moza Vitor Russomano, nosso fórum trabalhista aqui em Manaus, e no fórum em Boa Vista. Também acontecerão as audiências de conciliação, uma pauta voltada para a conciliação nas varas do interior do estado do Amazonas. Sim. Então, vai ser uma semana especial, onde os juízes já foram todos convocados a reelaborar suas pautas, colocando processos mais aptos à conciliação. É fácil identificarmos pela causa de pedir, pelo valor, né? Fica ao critério de cada juiz, na sua jurisdição, em sua vara, escolher qual o processo que vai colocar em pauta, mas sempre visando e priorizando a conciliação. Então, a meta temos até a meta do CSJT de que a nossa prioridade, aliás, do CNJ, que é a meta 3, que é aumentar em 2% o nosso índice de conciliação. Está em estudo também, eu e a doutora Márcia apresentamos um projeto para a presidente, para que seja criada mais um, porque nossas salas de conciliação são núcleos de conciliação. Então, nós fizemos a proposição de criação de mais um núcleo separado das varas, onde funcionará na seção de distribuição de feitos. Então, os processos poderão ser encaminhados pelos juízes para este núcleo, só para conciliar também. Então, será mais um apoio, mais um reforço para a conciliação. Ótimo. Eu queria só complementar. Sim. É que, além da escolha do juiz da vara com relação aos processos que ele vai colocar na semana de conciliação, os interessados, as partes, podem também peticionar pedindo antecipação da sua audiência, ou podem vir ao juízo, as duas partes, pedindo essa antecipação, ou através de seus advogados, quando tiverem. Se o reclamante não tiver advogado, como ocorre que seu trabalho temos juiz postulante que a pessoa pode fazer o seu processo todo e tal, apesar de ter alguns questionamentos, mas se ele tiver sem um patrono e ele quiser agendar essa audiência, ele pode vir à vara acompanhado da parte contrária e dizer que pretende conciliar. Se ele não tiver como acionar a parte contrária, ele vem, diz para o juiz que quer conciliar, o juiz manda notificar a parte contrária para que ela venha a juízo e diga se quer conciliar. Ótimo. Doutora Edna, sobre os precatórios, vão ter audiências de conciliação nos precatórios, não é isso? Sim, sim. Onde serão essas audiências de conciliação dos precatórios? As audiências de conciliação dos precatórios, elas são realizadas no Núcleo de Apoio à Execução e Cooperação Judiciária, que é o NAICJ. O núcleo funciona no Fórum Trabalhista, no quarto andar. As audiências acontecerão no horário entre as 9 horas até as 11 horas, uma média de 5 entes públicos por dia, porque cada audiência nós estamos pautando 30 minutos. Estas audiências são presididas pela presidente do tribunal. Ela é quem preside as audiências de conciliação do precatório, ou apenas auxilio. Não fica muito cansativo para a senhora? É normal. A doutora Graça gosta, né? Ela, o ano passado, presidiu todas as audiências, este ano vai se repetir, não é? E é um prazer, sabe, ter a presidente ali de perto,
saindo do tribunal, né, está ali no fórum, numa sala de execução e presidindo a audiência. É muito gratificante. Isso é muito legal mesmo. Porque e o juiz do trabalho tem que gostar do seu trabalho, o nome já diz, né? É juiz verdade. Do trabalho. Então, como eu estou há 30 anos aqui, eu amo a minha profissão. Então, para mim é um prazer. E as partes, por exemplo, se o reclamante está ali, o ente público, ele vai dizer, quem fez a minha audiência foi a presidente do tribunal. Isso eles vão ficar falando, eles vão ficar maravilhados, não é verdade? Sim, sim. Na semana, nessa semana de 25 a 29, o que é que nós teremos? De segunda a quinta, audiências com esses entes públicos. Com um detalhe de que não temos mais tantos entes públicos, municípios devedores. Né? É só um rescaldo do ano passado e são poucos processos, cerca de 40 processos, 40 devedores. E é pouco, porque o ano passado, nós, de julho até agora, até março deste ano, foram quitados quase 800 precatórios. Né? Então, falta pouca coisa. E esses processos, eles vão praticamente zerar, né, o nosso precatório. Vamos trabalhar sempre com os precatórios do exercício. Sim, e na sexta-feira é que vai haver o evento de entrega de certificação, de lançamento, sexta-feira dia 29, o lançamento também do manual eletrônico e o lançamento do precatório eletrônico. Então vai haver uma solenidade com a presença, né, das autoridades representando seus entes, né, governo do estado, governo de Roraima, prefeitura. Prefeitura de Manaus, o município de Manaus. O município de Boa Vista não vai ser contemplado este ano com a certificação, porque ainda não quitou o precatório referente ao município, não que esteja totalmente em débito. A Boa Vista é uma situação à parte, entrou no regime especial de precatório, é um regime diferenciado e está pagando e só vai quitar o débito no final deste ano. E como a certificação é voltada para os entes que quitaram todos os precatórios até 31 de dezembro de 2015, por esse motivo não estará nessa certificação este ano, mas próximo ano estará. O mesmo acontecendo com Pacaraima, que é o outro município de Roraima, né, que também ainda está pagando parceladamente. Fora isso, todos os municípios de Roraima serão certificados e apenas alguns aqui do estado do Amazonas que não serão certificados ainda, mas que estão sendo chamados para conciliar. Ótimo. Desembargadora, doutora Edna, o nosso tempo esgotou, mas nós ainda temos um tempinho para fazer as considerações finais. Eu gostaria que a desembargadora fizesse as suas considerações finais. E essa nossa entrevista foi maravilhosa e muito esclarecedora para as pessoas. Se ela tem alguma coisa a acrescentar, pode ficar à vontade. Bem, o que eu tenho a acrescentar é chamar o povo para conciliar. Esse é o espírito da Justiça do Trabalho, né? Então, sempre, desde o início, a Justiça do Trabalho tem no seu espírito a conciliação. Então, o que é que um juiz do trabalho faz logo que começa uma audiência? Ele propõe uma conciliação, que é da essência do juiz do trabalho. Então, é chamar a população, o jurisdicionado, que participem dessas semanas de conciliação, seja com relação ao precatório, seja com relação ao processo de conhecimento, que será em junho. Então, que venham conciliar, que sempre conciliar é melhor. É verdade. É bom que as litigar. Pessoas tenham essa consciência, porque muitas vezes é muito melhor um acordo ruim do que muitas vezes esperar muitos anos e ter uma causa melhor um pouquinho. Então, a conciliação é bom para ambas as partes. Doutora Edna, a senhora pode fazer suas considerações finais? Sim, que inicialmente eu quero agradecer o espaço, né, que o programa nós está que agradecemos. Nos dando. Reforçar as palavras da doutora Graça e deixar aqui para o jurisdicionado o contato, né, se houver alguma dúvida com relação, se a dúvida for com relação à Semana Regional de Conciliação nos Precatórios, é que se dirija à própria sessão, como havia falado, ou que telefone para o número 3627-2068, que é a sessão de precatórios, para tirar sua dúvida. Vou pedir para colocar também no vídeo esse telefone. Se a dúvida for com relação à Semana Nacional de Conciliação nos Precatórios, pode então telefonar para o 3627-2089 ou 2077, que também
será fornecida toda a explicação, né? E conclamar mais uma vez os jurisdicionados a conciliar. Ok, obrigado. Valeu, essa mensagem foi maravilhosa. A senhora também, desembargadora. Bom, o programa Panorama Jurídico desse sábado fica por aqui. Obrigado a todos pela audiência e também a todos aqueles que participaram através dos telefones e pelas redes sociais. A todos um ótimo final de semana. Espero contar com a audiência de todos no próximo sábado. Até lá.